Pelo menos 14 imigrantes clandestinos da Somália e do Afeganistão morreram atropelados por um trem na Macedônia. O acidente aconteceu na noite de quinta-feira. O trem internacional era procedente da Grécia. O maquinista admitiu ter visto dezenas de pessoas na ferrovia ou perto dela, mas disse que não conseguiu evitar o choque. A área costuma ser cenário de tragédias do tipo porque imigrantes clandestinos tentam a rota para chegar à Sérvia e mais ao norte a outros países europeus. A Macedônia está situada na chamada Rota dos Balcãs, usada por grupos criminosos ligados ao tráfico de seres humanos, de drogas e de armas para nações da União Europeia. A Sérvia não é membro do bloco, mas leva a três países que são: Romênia, Hungria e Croácia. A Agência Europeia para a Segurança das Fronteiras, Frontex, afirma que o número de imigrantes aumentou 338% entre 2012 e 2013 na fronteira entre Hungria e Sérvia. A região é uma porta de entrada do bloco para a Áustria e a Alemanha.